vai o rei, vai a rainha, se vai a cama. Eu chego lá. Valeu! Por favor, nós estamos solicitando a presença da equipe de liturgia e guardiões para vir ajudar aqui. Aqui na igreja de São Benedito, aqui em Aparecida, São Paulo. Hoje é a 114ª festa de São Benedito, aqui na cidade de Aparecida, São Paulo. As bandas de coro fazendo referência ao santo São Benedito dentro da igreja, dentro da igreja. Hoje é dia 17 de abril de 2023. O canal Clério Sambocha aqui transmitindo direto aqui da igreja de São Benedito aqui.